Olá, pessoal! Na aula de hoje, nós vamos estar fazendo este meio square para colocarmos na volta toda da cintura, para depois, nós estarmos fazendo o acabamento final da cintura. Então, antes do acabamento final, nós vamos fazer este meio square. Vamos usar a agulha 1,0mm, o fio esterlina, número 5, vamos iniciar. Nós vamos iniciar fazendo cinco correntinhas, uma, duas, três, quatro e cinco. Feito cinco correntinhas, vamos fechar na primeira correntinha, fazendo o pontinho baixíssimo. Aqui nós vamos subir cinco correntinhas. Feito cinco correntinhas, dentro do círculo, vamos fazer um ponto alto. Feito um ponto alto, nós vamos fazer agora mais dois pontos alto, subir duas correntinhas dentro do mesmo círculo, mais três pontos alto. Duas correntinhas. E um ponto alto, para finalizar aqui a primeira carreira. Feito isso, agora, nós vamos subir três correntinhas, virar o trabalho, dentro deste ponto, nós vamos fazer um ponto alto, duas correntinhas mais dois pontos alto, junto no mesmo ponto. Seguindo fazendo um ponto alto em cada ponto da base. Chegando aqui no meio, vamos fazer dois pontos alto, duas correntinhas e dois pontos alto. Vamos fazer um ponto alto em cada ponto da base. Chegando agora aqui no final desta carreira, vamos fazer dois pontos alto, duas correntinhas e um ponto alto. Feito isso, subindo agora três correntinhas, virando o trabalho. Vamos fazer mais um ponto alto aqui. E agora nós vamos subir 18 correntinhas: uma, duas, três, quatro, cinco. 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 Feito 18 correntinhas, vamos prender aqui na primeira correntinha, virando desta forma o trabalho. Agora nós vamos fazer pontinho baixíssimo por 9 vezes. feito nove vezes. Agora nós vamos subir duas correntinhas. Subi duas correntinhas. Agora nós vamos começar a prender agora aqui na saia, fazendo desta forma. Então nós vamos prender aqui, aqui já tem um preso. Desta forma, nós vamos começar a prender então, aqui já está prendido aqui neste mesmo ponto. Nós vamos começar a prender este square. Então, inserindo a agulha assim, desta forma, nós vamos passar aqui as duas correntinhas que nós fizemos, seguindo com mais duas correntinhas, prendendo aqui com um pontinho baixíssimo. Agora, deste lado, nós vamos prosseguir fazendo 11 pontos baixo. Vamos prosseguir agora aqui fazendo mais um ponto alto junto no mesmo ponto mais quatro ponto alto um em cada ponto da base vamos subir agora 18 correntinhas Feito 18 correntinhas, vamos prender na primeira correntinha, fazendo pontinho baixíssimo, virando um pouco o trabalho. Agora, nós vamos fazer deste lado, 11 ponto baixo. Feito 11 ponto baixo, vamos subir duas correntinhas. Vamos agora prender aqui. Vamos pular dois intervalos. No terceiro, vamos prender aqui o ponto. Subindo mais duas correntinhas, prendendo aqui na base com um pontinho baixíssimo. Um ponto baixo, novamente duas correntinhas. Vamos prender do outro lado dois intervalos no terceiro, prendendo da mesma forma mais duas correntinhas, ponto baixíssimo, prosseguindo fazendo aqui mais 11 ponto baixo. feito 11 ponto baixo, vamos prender aqui no ponto alto, fazendo um pontinho baixíssimo. Prosseguindo agora um ponto alto em cada ponto da base. No meio, dois ponto alto. Dois pontos alto, novamente vamos fazer 18 correntinhas. Fiz 18 correntinhas, aqui também subi 11 pontos baixo deste lado. Agora mais duas correntinhas. Vamos prender agora aqui no meio, no meio aqui do square, entre um square e o outro. Vamos inserir a agulha aqui bem no meio do ponto. Prendendo aqui duas correntinhas, um pontinho baixíssimo, seguindo adiante com mais 11 pontos baixo Prendi agora aqui, vamos seguir uma correntinha, dois pontos altos junto no mesmo ponto, a mesma quantidade aqui, um, dois, três, quatro, cinco. Então, aqui. Deste lado, nós fizemos cinco pontos alto. Deste lado também, dois pontos alto, três, quatro e cinco. Novamente, subindo 18 correntinhas. Fiz 18 correntinhas, prendi aqui. Deste lado também. 11 ponto baixo, duas correntinhas para prendermos agora. Aqui no meio aqui do square, contando aqui dois intervalos, no terceiro, prendendo mais duas correntinhas, prendendo com um pontinho baixíssimo. Novamente um ponto baixo, duas correntinhas. Contando aqui dois intervalos, no terceiro, prendendo mais duas correntinhas, prendendo com um pontinho baixíssimo, descendo aqui com mais 11 pontos baixo Prendi o ponto, segui agora aqui adiante, fazendo um, dois, três, quatro, cinco e seis ponto alto. Então, aqui eu fiz dois pontos alto junto aqui no mesmo ponto, subi 18 correntinhas. Trabalhei aqui também deste lado com 11 ponto baixo. Agora, seguindo, duas correntinhas. Nós vamos prender no meio aqui deste picô, não neste da lateral, mas sim neste daqui do meio. Inserindo a agulha assim, trazemos o fio. Duas correntinhas, ponto baixíssimo. Prosseguindo aqui, fazendo também da mesma forma. Igual aqui, seguindo com um pontinho baixíssimo, um ponto baixíssimo em cada pontinho aqui da base. Chegamos agora aqui no final, vamos fazer um ponto alto. Fizemos um ponto alto aqui na lateral, podemos agora cortar. E arrematar o ponto, colando com cola tecido. Então, nós vamos fazendo desta forma, na volta toda da cintura. Espero que vocês tenham gostado e até a nossa próxima aula!